Olá, tudo bem? Meu Oscar, o filme vai passar na Rede Globo. É o filme brasileiro Minha Mãe é uma Peça 3, um filme de comédia de 2019. Dona Emelina descobre que Marcelina está grávida e que Juliano vai casar, sofrendo ao ver os filhos estão formando suas próprias famílias e ela tenta se alegrar focando nos preparativos para o casamento. Minha Mãe é uma Peça 3, um filme de comédia de 2019, um filme brasileiro que vai passar na Rede Globo. Você curtiu essa notícia? Se inscreve no canal. Até a próxima e tchau. Tchau.